Olá, seja bem-vindo ao Boletim dos Devotos da Piedade. Hoje estamos no município de Caeté, no Santuário da Padroeira do Estado de Minas Gerais. E no nosso programa de hoje você vai conferir uma matéria sobre a celebração dos votos perpétuos de duas irmãs que moram aqui no Santuário da Padroeira do Estado de Minas Gerais e fazem parte da Congregação das Irmãs Auxiliares de Nossa Senhora da Piedade. Tudo isso você confere a partir de agora. Os detalhes desta celebração emocionante e especial. Veja só. Na Igreja Nova das Romarias, as irmãs auxiliares de Nossa Senhora da Piedade, Juliana e Maria Helena, professaram os votos perpétuos da vida consagrada. A celebração foi presidida pelo Arcebispo Metropolitano de Belo Horizonte, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, que falou da importância das religiosas e reforçou o papel da mulher missionária. A alegria bonita de celebrar no Santuário da Padroeira de Minas a profissão perpétua, solene, de duas irmãs, irmã Maria Helena e irmã Juliana, que são da Congregação das Irmãs Auxiliares de Nossa Senhora da Piedade. Isso significa mostrar a igreja como lugar de todos e como lugar de todos o lugar do serviço que todos somos chamados a prestar. E de modo especial focalizar a figura da mulher, que é tão importante na igreja, a exemplo de Maria, como é importante na vida da nossa família, na vida da nossa sociedade, como protagonistas de tantas coisas importantes. E aqui, de modo muito especial, a mulher que se consagra numa congregação, dedicando toda a vida para ser sinal do reino, para chamar as pessoas a compreenderem que a vida só vale a pena ser vivida quando a gente faz da vida uma oferta. Até a profissão dos votos perpétuos, momento em que as religiosas firmam um compromisso definitivo com a igreja, elas passam por algumas fases de preparação. Desde que a gente entra na congregação, a gente tem esse desejo de servir, de entregar a Deus. Então a gente passa por várias etapas na formação, sendo aspirantado, postulantado e noviciado. Depois a gente faz os primeiros votos, podendo assim estar renovando de 4 a 6 anos. Né? E aí a gente vai renovando todo ano, até se preparar para os votos definitivos, que são os votos perpétuos, né? Esse grande momento solene. Irmã Maria Helena e irmã Juliana estão na congregação há mais de 10 anos, desenvolvendo, entre outras coisas, o trabalho de acolhimento aos peregrinos que visitam o Santuário de Nossa Senhora da Piedade. Elas também têm a responsabilidade de perpetuar o legado deixado por Monsenhor Domingos, fundador da congregação. Há mais de 100 anos, elas são conhecidas como as guardiãs da Casa da Padroeira de Minas Gerais. Elas aqui estão como guardiãs para acolher as pessoas, o que fazem de uma maneira muito exemplar, bonita, toca o coração. E ao cuidar, sobretudo, do coração do santuário, que é a ermida da padroeira, que há 250 anos é o lugar de congregar pessoas se renovando na fé, elas prestam um serviço da maior relevância, ao mesmo tempo que elas se fortalecem e nós com alegria fazemos desse lugar esse grande centro de espiritualidade. Durante a cerimônia e diante da Madre Geral da congregação, irmã Neuza, as religiosas reafirmaram os votos de pobreza, castidade e obediência. Depois da profissão, as duas receberam um anel como símbolo dos votos. Muito emocionada, muito feliz por estar aqui na Casa da Mãe da Piedade, né, realizando um sonho de Monsenhor Domingos, que afinal ele fundando a congregação também ele pensava neste lugar. Então muito feliz por estar realizando esse sonho de hoje fazer, né, os primeiros votos perpétuos, a primeira profissão que as irmãs auxiliares de Nossa Senhora da Piedade fazem aqui no Alto da Serra. Então é uma alegria muito grande. Em frente à ermida da padroeira, as irmãs receberam os cumprimentos dos familiares e dos amigos. As duas também contaram um pouco do começo da vida missionária na congregação. Eu venho de uma família, né, lá de Lavras, né, sul de Minas, uma família muito religiosa. Então sempre tive o desejo, né, de poder servir, de querer ajudar na igreja. Então dentro de várias pastorais, né, grupo de jovens,
Emaús, Oficina de Oração e Vida, né? Dentro das pastorais fui descobrindo assim, o desejo, né, de ir mais além. E graças a um amigo, né, seminarista, que me encaminhou até as irmãs, onde lá em Lavras temos, né, a graça de ter o colégio e também o lar de idosos. Então fiz a minha experiência, né, o encontro vocacional, depois decidindo entrar de fato para a congregação e fazendo a caminhada. A minha história vocacional foi bastante interessante. A irmã Débora, né, que você conhece, que já morou aqui nessa casa, ela estava dando uma entrevista numa rádio e eu ouvindo essa entrevista, eu dei um estalo, eu disse simplesmente para minha mãe, eu quero ser irmã. Então, se alguém de repente está vendo a senhora hoje, quem sabe não despertar o mesmo desejo? Ah, com certeza, né? Eu espero, peço muito a Deus que outras pessoas também que estiveram, né, ouvindo a missa ou então acompanhando pela televisão também sejam despertadas da mesma maneira que eu fui. Maio é um período muito especial. É o mês em que se homenageia Nossa Senhora. É o mês também das mães e o mês em que a campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade comemora 9 anos de existência. Por isso a gente precisa comemorar. E esta data vai ser celebrada junto com os nossos colaboradores da campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. Vamos fazer um sorteio e, é claro, você pode e deve participar. Quer saber como? Para concorrer a uma diária com direito a acompanhante lá no recanto Monsenhor Domingos, basta entrar em contato pelo telefone que aparece no seu vídeo. É o 3319-6111. Fale com um dos nossos atendentes e diga que quer participar da promoção dos 9 anos da campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. Basta ser um colaborador que você também, é claro, pode participar e celebrar os 9 anos da campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. A família, faço parte. E agora eu queria fazer um convite especial a você. No próximo dia 21 de maio, vai acontecer aqui no Santuário da Padroeira do Estado de Minas Gerais, aqui mesmo na Igreja Nova das Romarias, uma celebração dedicada a todos os colaboradores da campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. Guarde esta data, dia 21 de maio, terceiro domingo do mês, a partir das 11 horas da manhã. Venha, traga sua família e participe desta celebração dedicada a todos os colaboradores da família Faço Parte. O Boletim dos Devotos da Piedade fica por aqui. Obrigada pela companhia, pela audiência. E não esqueça que toda quinta-feira, a partir das 7h30 da manhã, temos um encontro marcado aqui no nosso Boletim dos Devotos da Piedade com informações atualizadas e um programa inédito feito com todo carinho para você. Não esqueça também que você pode e deve participar da nossa promoção de aniversário. A família Faço Parte comemora agora em maio 9 anos de criação. E você pode participar concorrendo com uma diária lá no recanto Monsenhor Domingos. Então vale a pena tentar ligar para a nossa central de atendimento pelo telefone 3319-6111. Você pode ligar até o dia 27 de maio deste mês. Um forte abraço e a gente volta a se encontrar com mais informações sobre a Faço Parte. Forte abraço, tchau!